bem-vindos ao dia de vocês, ao dia que vocês escolheram para que eu e todos aqui fôssemos testemunhas da maioridade que uma pessoa pode receber e, claro, também oferecer a oportunidade de se casar com quem você ama. Por isso, não digo que nós celebramos apenas um casamento. Claro que celebramos um casamento, mas celebramos, acima de tudo, vocês dois. Duas pessoas livres, que de tão livres, foram livres para se escolherem. Escolheram ficar juntas e se enraizarem uma ao lado da outra. Cultivem a essência de vocês. Lembrem-se daquele friozinho na barriga, dos primeiros encontros, das primeiras conversas. Cultivem sempre a essência de vocês.